Olá, tudo bem? Seu nome? Padre Sérgio. Padre Sérgio, eu sou o diácono Messias lá da Diocese de Cametá. Entendeu? Messias Estumano, a gente faz parte lá do grupo de diácono, né? Eu cheguei agora há pouco aí também, mas a gente tem um canal também no YouTube que a gente faz lá divulgações, né? Todos os eventos. A gente tem o canal da comunidade lá, da paróquia. E qual é a mensagem que o senhor deixa hoje aqui para a festividade de Nossa Senhora Soledade, que a gente veio aqui também, né? É bom a palavra do pastor aí para todo o povo. Certo, a mensagem é que em meio às dificuldades que nós estamos vivenciando, né, voltando de uma pandemia e muitas famílias ainda desestruturadas, para que não percam a fé e a esperança. Busquem a graça de Deus sempre recorrendo à Nossa Senhora. A Virgem Mãe é aquela mulher que, de fato, com o amor de mãe...